O palco meu, Renato, na estação da Corinthians Itaquera aqui em São Paulo. Uma briga foi registrada através, por conta dos passageiros que estavam na plataforma dessa estação, e mostram dois homens brigando aí na noite aqui do último sábado. Esse caso aconteceu na estação Corinthians Itaquera, da CPTM, da Companhia de Trens Metropolitano, e segundo a empresa, por volta ali das 5h30 da tarde, houve um desentendimento entre esses dois passageiros da linha 11 Coral. E não se sabe exatamente, Renato, o que motivou aí esse desentendimento. O que se sabe é que tem uma confusão generalizada, com as pessoas partindo para cima desses homens, pancadaria, chute, soco, xingamentos e por aí vai. A equipe, então, foi acionada ali, os agentes foram acionados para tentar apartar essa briga. Inclusive, os agentes quase foram agredidos também pelos passageiros que estavam nessa plataforma. A CPTM informou que os dois foram encaminhados ao 24º Distrito Policial da região da Ponte Rasa, onde foi feito um boletim de ocorrência. Agora, Renato, a investigação aponta, na verdade, a investigação vai trabalhar aí para justamente entender o que motivou essa briga na estação da linha 11 Coral, Corinthians Itaquera. O palco meu, Renato. Opa, Dula, é óbvio que a gente não pode aqui colocar, né, que isso tem alguma coisa a ver com futebol, tá? É óbvio, mas isso me faz pensar muita coisa sobre briga de torcidas. Como? Pode falar, Padula. Não, estou dizendo que não está descartado. Não, mas veja, a gente não pode aqui colocar que o motivo teria sido esse. O que eu quero fazer aqui com você é uma analogia, né? Quando a gente vê alguma situação acontecendo, às vezes se ativam ali algumas memórias, né? E não por estar na Estação Corinthians, não quero fazer aqui nenhuma discriminação a nenhum torcedor do Brasil. Eu quero falar dos maus torcedores. Essas torcidas organizadas que praticam crimes semanalmente nesse país e frequentam estádios de futebol. Isso é um absurdo. Olha, Padula, vou falar uma coisa pra você, com todo respeito a quem acha isso favorável, mas eu não fico em cima do muro não, tá? Esse negócio de torcedor invadir clube, depredar clube, agredir, né, jogadores de futebol, comissão técnica. Meu amigo, isso tem que ser repreendido nesse país. Estão esperando acontecer uma tragédia. Essa é a grande verdade, Padre. Quase aconteceu, né? Nós trouxemos aqui recente uma confusão que teve na sede, né, de um dos clubes paulistas. E os torcedores, se é que pode se chamar de torcedor, né? Eles invadiram duas sedes do clube e foram atrás dos jogadores e da diretoria, né, do clube, como se eles fossem responsáveis pelo time estar perdendo aí, estar na zona de rebaixamento. Ou seja, quase deu coisa ruim, Renato. Mesmo assim, nada foi feito. É importante destacar, Padula, que isso nada tem a ver com o esporte, né? Quem foi atleta, quem praticou esportes supervisionado por um profissional, sabe que o esporte, ele está ali ao lado da formação do caráter do ser humano. Ganhar e perder faz parte da vida, né? Isso não há nenhum tipo de justificativa. Agora, voltando a falar sobre esse tipo de agressão, Padula, em um país sério, que não é o Brasil, esses camaradas iam pegar uns 10 dias de cadeia para dar exemplo e para nunca mais fazerem, viu, mamãe? É porque tá demais isso. Tá demais, rapaz. Você imagina você estar com a sua família, com seus filhos, né, com a sua esposa, e de repente se ter que passar por uma situação como essa, não só constrangedora. Voltando do trabalho também, Voltando do trabalho, ninguém sabe mais quem está armado, quem vai dar um tiro para cima, quem vai atirar contra a população. Tá difícil, rapaz. É brincadeira não esse Brasil, viu, Padura? Ô, Padura, cada vez pior. Você vai trazer um caso agora de um trio.